A partir do dia 1º de junho, a fiscalização será maior para quem comercializa o pão francês. Uma portaria do Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia determina que o tradicional pão de sal seja vendido por quilo. Acontece que nem todos deixam um preço visível para o consumidor. A portaria diz que é obrigatório deixar fixado, próximo ao balcão de venda, o valor do quilo do alimento, em local de fácil visualização pelo consumidor. Nós já temos uma normativa do Imetro desde 2006, né, nos orientando a vender o pão por quilo. O pão é um produto que ele pode ser grande e pesar pouco e ser pequeno e pesar muito. Então, muitas vezes, o consumidor era ludibriado assim, fazia um pãozão com pouca massa, deixando fermentar muito. Vindo essa normativa para vender por quilo, o consumidor não perde. A alimentação básica tem ficado cada vez mais cara e o consumidor tem sentido a alta no bolso. Com o aumento no preço do trigo, que é o ingrediente principal na fabricação do pão, em breve, o pão nosso de cada dia também vai ficar mais caro. Nós usamos para a fabricação do pão uma boa parte de trigo importado. Então, com a alta do dólar, sobe o trigo. Tivemos problema também com os lockdowns de fábricas de embalagem. Às vezes tinha o produto e não tinha embalagem para o produto. Então, essa situação que estamos vivendo de pandemia dificultou muito, né? Muitas indústrias, né, na produção, e assim encareceu, diminui a oferta, aumenta o preço, e foi o que aconteceu com muitos produtos de panificação.